he looking at? Jesus fucking Christ, Sabrina, with the baby! What the fuck do you want me to do, Frankie? Get the fuck out of my way! Jesus. You know I'm gonna kill you? You should've killed it when you had it! The fuck you doing it now for? Thank you.
desemprego subiu para 12% este mês, mas especulamos que volta a descer para os 10% dentro dos próximos dois meses. Os preços de gasolina vão subir 25 centavos na próxima semana. Em notícias de última hora, esta noite a polícia de Newark procura um homem vestido num fato cinza por supostamente assassinar um agente de seguros de saúde. Ele está armado e considerado perigoso. Se souberem alguma informação, chamem para o nosso senhor. Wake up, Pops! No. You wanna fucking die? Don't shoot! I have kids! Right now! Alright, 1 second! Shit, you and this fucking baby! The two fucking things full of shit! Oh my god!